style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy. All into pieces, pieces. E aí galera, vou postar pra vocês agora a segunda versão do pack de armas de Call of Duty Black Ops, que é 1 e o 2. Então essa daqui é a segunda versão de pack de armas. Então vou começar rapidamente aqui, ó, com um novo soco inglês, que tá aqui na mão dele, agora cinza, aquele prata, soco inglês, novo, bem texturizado, ó. Esse soco inglês novo. Muitas armas eu mantive, essas armas de mão aqui, ó, como o Golf Club, que é o cano, que é o cano mesmo. Já tinha postado na primeira versão. O Nightstick aqui, que é o escudo policial. A faca Knife eu mantive. Bastão de beisebol. Solvel. Polkue. E o katana eu modifiquei, ó, coloquei esse novo machado aqui, muito louco, ó, tá bacana esse novo machado no lugar da espada katana, ó. Motosserra mantive também. Pistola de 9mm é a mesma da primeira versão, eu mantive. A silenciador também mantive, ó, o mesmo modelo bacana de silenciador, que tá aqui na mão dele. E modifiquei a Desert Eagle. Está aqui também na mão dele, ó, que bacana, ó. Uma nova Desert Eagle aqui, ó. Bem texturizada ela. Tá muito louca, ó. Os dois lados da arma. Perfeito, ó. Adicionei também esta nova escopeta, que é a Chrome Gun. Tá muito louca também, ó. As armas interagem com o ENB Series, a textura da arma ela modifica também, ó, a textura. Se eu desativar o ENB Series, ela fica normal, ó. Quando ativa, ela interage também com o ENB Series, que contém a Bulb, que tem aí no meu blog alguns. Bacana, ó. Nova Chrome Gun. Cano cerrado eu mantive também. Os modelos de Modern Warfare. Modifiquei a shotgun, que tá muito louca também, ó. Que é a shotgun de combate. Muito louca, ó, dos dois lados dela, ó. Bacana. Vamos ter agora uma nova micro SMG, que está aqui na mão dele, muito louca. Essa nova micro SMG também interage com NB Series, ó, que tá bacana. Ó, desativado, ativado, ó, que bacana o efeito. Muito louca essa micro SMG. Também vamos ter duas Tech 9, que eu adicionei também, que tá muito louca esse modelo, ó, da Tech 9. Show de bola. E aqui a textura da Tech 9.
Da hora. Adicionei também esta nova MP5, muito louca também, de Black Ops, nos detalhes em branco. Tá perfeita, ó. Muito show de bola, ó. A arma, ó, bem da hora. Os dois lados da arma é bacana, ó. Que é a SMG. Temos aqui agora uma nova AK-47, que tá muito louca também, ó. Este modelo que eu adicionei, da AK-47. NM-Series desativado, NM-Series ativado. Muito louca. Adicionei também esta nova M4, que tá muito louca. Ela tem uma mira laser muito bacana, ó, essa M4. Aqui, ó, textura dela bacaninha, desativar o NB-Series, ó, com laser bacana, que vai longe. Temos agora um novo rifle. Esse daqui será o seu novo cut gun. Novo rifle aqui, ó, bacana, que eu adicionei. Tá muito louco também esta arma. Perfeita, ó. A textura bacana também. Vocês adicionem os arquivos que vai vir junto lá da pasta GTA San Andreas, ou animação, data, um arquivo na pasta data lá, todos os arquivos, ó, para ele funcionar como uma metralhadora. Adicionei também um novo sniper, essa nova sniper diferente daquela da primeira versão também. Olha aqui, ó, a cor dela, ó, sem NB-Series. Bacaninha a sniper, ó. Também de Black Ops. Muito louco. Uma mira aí. Adicionei também um novo RPG. Este modelo aqui tá bacana também, ó. Bem diferente. Que é o lança-mísseis normal. RPG. Também adicionei este novo headset aqui no lançamento teleguiado, modelo diferente também, ó, tá bacana. O flamethrower eu mantive, essa arma aqui que tá muito louca, da versão V1 Black Ops V1 que eu já postei, ó, mantive. Tá bacana, ó. Vocês adicionam o arquivo data lá, tudo da pasta GTA San Andreas, adicionam lá as animações, ó, que ele segura como a arma. E fica bacana também. Temos agora uma nova minigun que eu adicionei, de Black Ops também, ó, o modelo. Tá muito louco essa minigun. Ele segura como se fosse uma M4 mesmo, ó, bem alta a arma. Bacana. O coquetel Molotov eu mantive, a dinamite que eu havia postado na primeira versão, ó. O coquetel Molotov. Mantive também as granadas. Mantive o Tear Gas, que é a bomba de fumaça. As bombas Shatshells, tudo da versão V1 que eu havia postado.
o Daido também mantive a bolsa de remédios aqui, de munição, o computador lá do jato lá que solta as bombas, aquela arma lá de gelo, flores também mantive, essa arma aqui ó, que é o Rocket Launch. Para ela funcionar você tem que adicionar a pasta Sandy com os Cleo Mod e tudo que tem lá. Aí funciona. O Gun Cannon também, ó, que é esse lança-míssel, eu mantive também. Onde você mirar, ele vai, ó. Equipamento, spray, lata de spray, extintor, câmera, tudo. Binóculos do Black Ops, ó, mantive tudo. Terminal, tudo. Também mantive o jetpack, que é do Black Ops mesmo, bacaninha. Se você, como eu disse na V1, se você quiser que ele voe na vertical, deitado, só trocar o arquivo de animação pad.ifp, que vai na pasta anime do jogo. Vocês vão ver aí, ó, junto com o download, que vai trocar também, ó. E para finalizar, eu também mantive o paraquedas também, ó. O paraquedas é obrigatório. Beleza, então, galera, adicione todos os arquivos que vier, não deixe faltar nenhum que vier dentro da pasta GTA San Andreas. Vai ficar bacaninha. Vou deixar também os dois Snowmobile aí que eu tenho do Modern Warfare junto aí como um bônus para quem quiser, né? Na V1 vocês vão ter todos esses skins, os personagens que eu mostrei aqui nesse vídeo, no vídeo V1. Neste daqui na V2 eu vou deixar os dois mobile, que é o que você substitui pelo quad, que eu vou mostrar aqui agora, o mobile, qual que é? Snowmobile de Modern Warfare 2. Este daqui que é o Snowmobile que eu estou falando, esse veículo, ó. Tenho este e o outro veículo que eu postei no Modern Warfare 2, o vídeo. Vou deixar os dois veículos aí para dar para no bônus. Para quem quiser, só baixar. Vai estar aqui dentro desse V2. Vocês baixam o V2 também, ó. Marca o V2. E coloca aí, beleza, galera? Então, fui!